Esse vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer o teste do capacitor para saber se ele está em curto ou não, sem precisar de multímetro digital. Lembrando que aí na sua casa, com certeza, você não vai ter um multímetro, então vai ser um teste caseiro muito simples. Você vai precisar de uma bateria de 9 volts. Eu tenho um vídeo também que eu vou deixar aí logo embaixo, como fazer o teste com pilha e também do seu controle remoto. Nesse caso, nós vamos usar mesmo essa bateria aqui, certo? De 9 volts. Então, você vai precisar de bombril. Para fazer esse teste, a gente vai pegar um pedaço de bucha aqui e a gente vai fazer tipo um terminal para a gente colocar. Esse terminal você pode colocar em qualquer um dos dois, tá? Ó, vou colocar aqui assim, vou colocar até um pouco maior, certo? Ó, é só para ficar mais fácil de o terminal da bateria encostar aqui, certo? O outro, você vai fazer um facho também, porém a ponta desse facho tem que ser um pouco maior, certo? Então nós vamos fazer desse jeito aqui, ó. Ó. A gente vai colocar aqui no meio do terminal aqui. Desse jeito, ó. Ok? Pronto, eu vou pegar o terminal da bateria, vou encostar aqui e nos cabelinhos desse facho aqui. Não pode dar nada. Se não der nada é porque o capacitor está bom. Se queimar é porque o capacitor não está bom, certo? Vamos encostar aqui. Olha lá, como vocês podem ver, ó. Queimou, tá vendo? Indicando que esse capacitor está em curto-circuito, certo? Espero ter te ajudado. Não esquece de seguir. Eu vejo vocês no próximo vídeo.